uma pessoa que tem 80 anos, ela vai ter prioridade em relação ao idoso de 72 anos, por exemplo, ou um de 60. Todos são idosos, mas de 80 anos para mais tem uma super prioridade. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe. Olá, eu sou Kátia Franco, apresentadora na Rádio Nacional do Alto Solimões. E no nosso podcast de hoje, eu recebo a defensora pública Marília Oliveira. E vamos abordar o tema Direito dos Idosos. Marília esclarece que os direitos dos idosos estão amparados no Estatuto do Idoso e que todo cidadão igual ou superior a 60 anos é considerado idoso no Brasil. Então vem com a gente e vamos acompanhar essa conversa legal? Defensora, nós gostaríamos primeiramente de saber quem é considerado idoso no Brasil. Kátia, o direito dos idosos ele está previsto numa lei que nós chamamos de Estatuto do Idoso. Uhum. E lá, a pessoa com a idade igual ou superior a 60 anos, que é considerada idoso, que vai poder gozar desses direitos. Inclusive, é importante ressaltar que, além desse direito dos idosos com idade igual ou superior a 60 anos, existem alguns direitos a mais para os idosos que são considerados idosos mais velhos. Por exemplo, as pessoas com idade superior a 65 anos já têm algumas prioridades em relação àquelas pessoas com 60 anos. Por exemplo, as pessoas que são maiores de 65 anos têm direito à gratuidade nos transportes coletivos, né? Os transportes uhum. públicos, por exemplo, ônibus, vans. Então, as pessoas com 65 anos ou mais têm esse direito à gratuidade. Assim como a questão do benefício assistencial, que é um valor de um salário mínimo que é pago para essas pessoas carentes com a idade superior a 65 anos. Mas, embora as pessoas abaixo de 65 anos, ou seja, aquelas pessoas que têm 60 anos, não tenham acesso a esses direitos aqui citados, também são considerados idosos e têm outro tipo de direitos, como, por exemplo, prioridade de tramitação dos seus processos na justiça. Se você tem mais de 60 anos, o seu processo ele tem direito à prioridade, tá certo? Lei das filas também é um direito? Isso, também é um direito, Kátia. Já para as pessoas, os idosos, a partir dos 60? Isso, aham. Uhum. Aqui, no caso, a senhora falou de transporte aqui, esse direito, né, dos idosos no transporte nas embarcações, né? Inclusive, nós já falamos aqui isso, sobre esse assunto. Uhum, né? Também aqui na região do Amazonas é muito comum a questão do transporte fluvial, né? Via embarcações. Então, a lei realmente tem que se adaptar a essa realidade aqui do estado. Então, sim, esses idosos, né, que têm acima de 65 anos, podem pleitear, podem estar usando gratuitamente esses transportes coletivos públicos, no caso, as embarcações, né? Aqui nós percebemos mais os direitos dos idosos quando nós vamos num posto de saúde, numa agência bancária, não é isso, defensora? Isso. No posto de saúde eles também têm prioridade de atendimento. Essa prioridade de atendimento, como eu falei, ela é ampla. Então, tanto nos bancos, como na justiça, como nos postos de saúde, hospitais, exceto os casos de emergência. É bom que se ressalte isso. O senhor pode ser um idoso, está lá no hospital para um atendimento, mas se tiver um caso de urgência e emergência e o seu caso não for de urgência e emergência, a urgência e emergência vai ter que passar na frente do idoso. Então, tem que só pesar as duas coisas. Se for um idoso que está lá para um exame de rotina ou algo que não seja tão grave, uhum. ele vai ter que abrir espaço para uma pessoa, mesmo que seja uma criança ou um jovem, até um adulto que está no estado de emergência. E o que seria a super prioridade? Bom, Kátia, a super prioridade ela foi implementada nessa lei, que é o Estatuto do Idoso, tendo em vista que, hoje em dia, uma pessoa de 60 anos, ela não tem mais aquele aspecto realmente do idoso, que está incapacitado, que não trabalha mais. Hoje em dia, a qualidade de vida das pessoas idosas melhorou muito, né? Então, hoje em dia, uma pessoa com 60 anos, ela está apta a realizar diversas atividades do dia a dia, né? 60 anos que parece 40 anos, né? Exatamente, é. Então, essa lei, ela colocou uma super prioridade, tendo em vista o aumento da expectativa de vida. Hoje em dia, os brasileiros estão vivendo mais, certo? E tem essa qualidade de vida por mais tempo. Aí, então, a lei colocou essa super prioridade, que seria para as pessoas com 80 anos ou mais. Então, dentro do aspecto dos idosos, né? Começa a partir dos 60 anos, mas até
os 80 anos, existe essa fila também de prioridade. Ou seja, se você tiver numa questão dessa de um hospital, né? Uma pessoa que tem 80 anos, ela vai ter prioridade em relação ao idoso de 72 anos, por exemplo, ou um de 60. Todos são idosos, mas de 80 anos para mais tem uma super prioridade, ou seja, tem uma prioridade a mais em relação aos outros idosos. Seria uma hierarquia pela idade, é isso? Isso, exatamente. Porque se você falar só os idosos, fica uma coisa muito genérica, né? Pode chegar um indivíduo lá de 60 anos que está super bem, que trabalha e tudo, e aí ele vai ter que passar na frente de uma pessoa que tem 80 anos, que provavelmente está mais cansada, mais debilitada do que um de 60, né? Existe algum benefício que o governo paga aos idosos carentes? Sim, Kátia, é muito importante falar sobre essa questão do benefício, porque, inclusive, aqui no Amazonas tem muito idoso que é agricultor, que às vezes é provido pela família, família de agricultores que não tem muita condição, né, de sustentar aquele idoso. Então, o INSS, né, ele paga um benefício, certo, para esses idosos que são carentes. Como eu falei inicialmente, não é qualquer idoso, certo? Tem que ter acima de 65 anos, ou seja, os de 65 para baixo não podem requerer esse benefício. É um benefício chamado de benefício de prestação continuada ou um apelido que a gente dá para ele, que é LOAS, certo? O LOAS, né, ele é concedido ou para o idoso ou para o deficiente. A pessoa com deficiência também pode requerer. É um benefício no valor de um salário mínimo, tá? E ele tem que comprovar alguns requisitos. Por exemplo, ele tem que comprovar que ele tem 65 anos ou mais, que ele não tem condições financeiras, certo, de prover o seu sustento, ele não pode ser sustentado pela família. A família dele não tem condições. E, além disso, a renda familiar dele, ou seja, eu moro com a minha esposa e com meus dois filhos, a renda familiar desse grupo, ela tem que ser inferior a um quarto do salário mínimo, que é o quê? Um valor de R$ 275 por pessoa. Então, se só o seu filho, você mora numa casa, você, sua esposa e seus dois filhos, só uma pessoa ganha um salário. Você vai pegar o que aquela pessoa ganha e dividir por quatro, certo? Se der 275 por pessoa, então é um quarto do salário mínimo, esse idoso ele tem direito a receber o LOAS, tá? Agora, defensora, ou seja, o idoso recebe aposentado, recebe esse benefício, mais um seguro defeso, por exemplo... Né? Não, Kátia, não pode. Esse benefício do LOAS ou benefício de prestação continuada, ele não pode ser acumulado com nenhum outro tipo de benefício, porque ele é exatamente só para tirar essa pessoa dessa situação de vulnerabilidade, é para dar uma ajuda àquela pessoa que não está conseguindo se manter, para ela comer, para ela ter higiene, para ela se vestir, só assim para ter o básico, é um salário mínimo. Então, se ela já recebe uma aposentadoria, o Estado entende que ela não tem necessidade de receber esse benefício. E lembrando também que em alguns requisitos, como aqui é uma fronteira, né, tem que ter a nacionalidade brasileira. Então, colombianos e peruanos não podem ter acesso a esse benefício e não pode ser acumulado com outro. Entendido. Defensora, como e onde, então, solicitar esse benefício? Bom, Kátia, o idoso ele deve procurar o CRAS, né, que é o Centro de Referência em Assistência Social, levando seus documentos para comprovar que tem acima de 65 anos, levar os comprovantes também, os documentos da família, né, das pessoas que moram com ele. Se alguém trabalhar, leva a carteira de trabalho, leva o contra-cheque para comprovar que a renda per capita, ou seja, por pessoa naquela família, é abaixo de R$ 275, tá? Então, leva todos esses documentos, RG, CPF, comprovante de endereço, documentação dos familiares no CRAS, que aí o CRAS lá vai fazer um cadastro para poder ser repassado ao INSS, para que o INSS comece a conceder, então, esse benefício ao idoso, tá? Bom, e aqui foi a nossa convidada de hoje, nosso quadro Entenda Direito, a defensora pública no estado do Amazonas, Polo Alto Solimões, a doutora Marília Oliveira Martins. Obrigada. Muito obrigada pela atenção de sempre. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Se você gostou, curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe.